Ontem no YouTube existiu uma modinha. Já existiu a modinha das 100 camadas, a modinha da faca quente, e há um ano atrás teve a modinha do Condom Challenge. Basicamente, isso era um desafio onde você enchia sua camisinha com água e tentava jogar ela na sua cabeça pra ela parar, pra ela entrar dentro da sua cabeça. Então hoje eu comprei todas essas camisinhas pra me tentar fazer esse desafio, só que na minha bola de futebol. Porque minha modinha é fazer bola de futebol, então eu tenho que fazer bola de futebol. É isso, fazer a camisinha na bola de futebol, lá na minha cabeça. Eu vou fazer na minha cabeça também, né? Porque vamos ver se é legal, porque todo mundo fazia. Já que todo mundo fazia, vamos ver se é legal, vamos fazer. Então vamos lá fazer esse negócio aqui, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vem cá, vem cá. Antes de usar, expor a luz por 30 segundos. Na embalagem isso aqui tava dizendo que é neon, que brilha no escuro, eu não sei. Falou pra deixar 30 segundos na luz e até agora não tá brilhando. Olha! Olha que brilha mesmo. Não vai dar pra vocês verem. Bom, pra mim fazer isso aqui, eu vou ter que encher essa camisinha cheia de água. Não tem como encher aqui, não. Definitivamente ali eu não vou encher. Vou ter que encher na torneira mesmo. Tá aqui. Eu coloquei tanta água assim porque eu sou meio cabeçudo, então eu fiquei com medo de colocar pouca água e ela não entrar na minha cabeça. Então, tive que colocar bastante. Ai, meu Deus! Tipo, quase. Nossa, a camisinha é resistente. Essa é da porra. Olha lá. Posição. Será que é só deixar descer na cabeça? Vamos ver. 1, 2, 3 e... Acho que eu caguei com o banheiro inteiro. E acabei com a camisinha. Rasgou. Eu tenho dó de quem ia usar aquela camisinha, porque ela ia arrebentar. Ia ter filhinho. Esse barulho chato é culpa minha. Então eu derrubei fora da banheira, fiz caca no banheiro, arregacei com tudo. Agora a água tá indo pro ralo, fiquei fazendo esse barulho chato. Vou secar isso aqui antes que eu acabe com o banheiro inteiro. Não vai estragar, porque madeira e madeira não gosta de água. Meu Deus! Olha isso! Quem fala? André? Ô André, tudo bom? A gente tá fazendo uma promoção aqui no banheiro de cima e a gente tá com muitas camisinhas aqui, eu preciso da sua ajuda. Ah, tudo vai entender. Tá, valeu. Obrigado, senhor. Pode deixar. Já que eu não soube manusear direito a camisinha, chamei uma pessoa que entende muito disso, né? Não. Por quê? Nunca mexi nisso na minha vida. Como não? Só na escola, que a professora ensinou lá, mas só isso mesmo. Você já sabe o que nós vamos fazer aqui, né? Vai tentar jogar essa camisinha cheia de água na minha cabeça. Ah, tá, beleza. O cara pensou mesmo. O cara me chama pra mexer com camisinha, antes que eu sei produzir, aí fala que já não sei o que eu vou fazer. Eu fiquei... Tá achando que tá muito cheio, Portuga? Não, vai dar certo, vai. 1, 2, 3 e... É, tá muito cheio. Mas você viu que se não tivesse tão cheio, ela ia. Vai lá, e agora você tem que acertar, pelo amor de Deus. É difícil, amigo, é difícil. Desamarrou. É aqui, ó. É bem na sua cabeça. Eu seguro aqui, eu acho que tá com muita água. Tá viva ainda? Tá viva. Tá viva? Vamos lá. Vai. Dá pra fazer. Tá preparado? Tô. Mas é muito absurdo. Eu sei disso. Ai, foi quase. É um pouquinho pra frente. É um pouquinho pra frente, amigo. Que isso? Parou. Ai! É uma teta! Fala um pouquinho, olha, essa aqui não arrebentou ainda, a outra de neon arrebentou. Fácil sim, você viu? Essa daí é da boa. Vou comprar mais. Pera. Já que eu falei que eu sou cabeçudo e ninguém consegue acertar na minha cabeça, eu peguei uma cobaia melhor, a cabeça mais achatada. E agora eu vou tentar até conseguir esse negócio. Eu não vou desistir, porque eu desisto nunca. Preparado? Não, mas vai. Olha lá. 3, 2, 1 e... Acho que não é assim que faz, não. Não pegou extra fino, não, né, também. Pra fuder já de qualquer jeito. Pra quem não sabe, pra quem não entendia, né, Fim? Você entendeu muito bem. Hã? Com o que? Tem camisinha? Nada, mano. Vai logo. E agora, hein, Afrim? Preparado? Peraí, ó. Não, peraí, ó. A gente tem que fazer uma linha aqui, ó. Entre minha cabeça e esse negócio. Faz certinho. Tá. É aqui, ó. Ó, isso. Aí agora vai fazer. Mas vai lá. Levanta. Vai lá. 3, 2, 1 e. Meu Deus do céu, quase foi! Ó, tá entrando! Tá entrando! Tá entrando! Ai! Meu Deus! Isso conta já, né? Conta? Conta, eu acho que conta. Vai lá, é agora, tem que acertar em mim, eu te ensinei como que faz. Beleza? Tá muito alto! Ai, quase! Sal, o que você tá fazendo? Isso, tá furadinha. Agora tá furadão.
carro. Foi quase! Mano, ele é muito absurdo! A cabeça dele é muito grande, deve ser isso. Vai! Senhora, não vai! Vai, vou embora. É agora. Eu vou dormir depois. E dormir? Não entra. Ó, nem assim entra. Nem assim entra. Dá licença, dá licença. Tá. Acho que tá amarrado muito em cima aqui, sério. Depois você faz uma sem amarrar, eu vou tentar a última vez antes. 1, 2, 3. O cara vai tacar. Que raiva disso! Dori! Não! Eu não quero outra, preenche outra não, se derrubar. Virou duas. Eu quero fazer uma bunda. Pera. Aí. Aquele aqui? Salve a bunda. Vai, senta aqui agora. Levanta. Levanta a cabeça. Levanta. Isso. Edu. Tá com o meteoro. Sem amarrar agora, importou. Vai lá. Tô achando que o problema é amarrar. Sua cabeça é muito grande, dá pra amarrar. 3, 2. Definitivamente minha cabeça não é feita pra isso. É só cabeça pequena igual do afro. Então vou tentar com a minha bola ver se é possível. Tô achando que não, que a bola é maior que a cabeça. A minha experiência de fazer o Condon Challenge não deu muito certo comigo, porque acho que a minha cabeça era muito grande. E a do afro já era um pouco mais pequena e deu certo. Mas eu fiquei pensando, se minha cabeça é enorme, imagina a bola. Eu acho que a camisinha não vai entrar nessa bola. Aí que eu pensei? Em usar a minha bola menor. Eu acho que essa daqui vai dar pra mim fazer o que eu quero. Então eu vou tentar agora cobrir ela com toda a camisinha. Sacanagem, rasgou mais uma. Só rasga. Vou tentar mais uma vez. Eu tô vendo que é impossível fazer isso. Se você ficar girando assim, não vai nada. Nossa, por que isso aqui tem muita vaselina? Nossa, é muita vaselina, não vai. Nossa, quero ver se eu usar essa bola depois. Mano, é impossível. Não! Não dá, cara. Ah, velho. Não dá, sério. Vamos ver se com o desafio da camisinha eu consigo colocar a camisinha na minha bola. Porque das outras maneiras eu não consegui de jeito nenhum. Não dá pra segurar, sério. Segura no chão. Ah, olha, encaixa. Vai entrar dentro dessa camisinha de qualquer jeito. Vamos ver. Vai. Entra. Tá entrando. Tá entrando. Tá entrando. Pera. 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 Vai. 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 Entrou. Não tá nada embaixo? Não, tem um buraco aqui, ó. Nossa! Tem um buraco onde ela entrou. Vou conseguir. Será que dá pra jogar box aqui? Tenta. Lá vai. Eu vou cagar o banheiro tudo de novo. Oxi! Será que a bola laciou? É, talvez. Cabe na bola, cabe em você. Então coloca, vai. Posso? Pode. Ai, quase! Vai conseguir agora, Edu! Ah, mano, um pouquinho pra frente, um pouquinho pra frente. Tá aí, dois, um, e... Eu senti ela vindo aqui e saindo. Tá furfurando já. Vou fazer eu mesmo esse negócio aqui. Olha lá. Não vai, não vai. 3, 2, 1, e... Tchau, Portugal, desisto. Sai daqui, tira esse negócio aqui. É, infelizmente não deu. Bom, gente, não deu. Eu vou ter que limpar a bagunça e é muita. Olha o tanto que eu gastei aqui. De novo com esse negócio. Mas não deu. É a primeira vez que eu faço uma experiência com bola de futebol e não dá certo. Acho que todas deram certo, menos essa. Mas eu prometo pra vocês que eu vou tentar estudar uma maneira de conseguir colocar as camisinhas na minha bola. Vai ser meio difícil, mas... quem sabe? Ou uma camisinha maior, ou existe alguma técnica, tem que esquentar a camisinha pra colocar na bola, não sei. Eu vou tentar ver se eu consigo fazer isso. Mas isso se vocês quiserem que eu traga isso no próximo vídeo. Então se vocês querem que eu faça isso no próximo vídeo, deixa o seu like. Vamos bater a meta aí de 100 mil likes aí, que é muito importante, beleza? Agora eu vou indo embora, porque eu preciso tomar um banho, que eu tô tudo cheio de vaselina. Tá, chega. Tchau, tchau, tchau.